Renatinha. Outra coisa, me explica aí, né? Porque tipo, a gente não conseguiu contato com o Yuki aqui pra saber se ele tá vindo mesmo buscar a mãe e a Carol Davi. Eu não consigo, ela tá com o computador desligado do celular do Yuki. Ela foi falar com o Daniel, que a gente deu uma protase. E o Daniel tava no banho. E eu não consegui falar com ele pra saber o que, que ele realmente falou. Ele falou o que pra você? Porque assim, a gente não sabe se ele vem buscar, se ele vai pra igreja, vai congregar, e depois vai vir buscar mim, se vai passar aqui, vai querer congregar. Porque até agora ele não chegou por aqui, não. Tá descascando ele. Eu queria.